Olá pessoal, hoje falaremos sobre os invertebrados e agora falaremos sobre os artrópodes. Os artrópodes, como o próprio nome fala, são patas articuladas. E nesse grande grupo, vamos falar sobre os insetos, sobre os aracnídeos, sobre os crustáceos, quilópodes e diplópodes. Vai ter muito palavrão hoje, mas vamos lá, vai ser bem bacana aprender com a gente. Vamos começar. Bem, sobre os animais invertebrados, já falamos sobre os poríferos, que são as esponjas, falamos sobre os cnidários, que são as águas-vivas, os corais, falamos sobre os platelmintos, que são os vermes achatados, falamos sobre os nematelmintos, que são os vermes cilíndricos, falamos sobre os anelídeos, que são as minhocas, os moluscos, que são as ostras, os caracóis. E hoje falaremos sobre os artrópodes, que são os pequenos bichinhos com patas que andam pela nossa casa e pelo nosso quintal. E também no fundo do mar. Então, chega cá, vamos falar agora sobre esse grande grupo, imenso grupo, que são os artrópodes, né? Eles vivem há milhões de anos, existem fósseis de insetos que existem na época dos dinossauros. Inclusive, certos insetos, como as baratas, podem sobreviver, inclusive, até uma explosão nuclear, tão adaptadas que elas são ao meio ambiente. Os insetos são animais decompositores, existem mais de 1 milhão de espécies de artrópodes. E como o próprio nome fala, artrópode significa patas articuladas, artro de articulação e podes de pés. Então, são esses pés articulados que deram a grande diferença para eles se adaptarem a diversos tipos de ambientes, em especial também pelo seu exoesqueleto de quitina. Exo quer dizer externo, então seu esqueleto externo de quitina, que é um carboidrato estrutural que serve como uma armadura que protege seus órgãos internos, né? Seus sistemas internos. Então esse exoesqueleto de quitina tem uma limitação para o seu desenvolvimento, porque seu corpo cresce, mas o seu esqueleto acaba aqui barrando o seu crescimento. E por isso eles precisam realizar uma equidise ou uma muda para que possam evoluir, para que possam crescer e inclusive até mudar de forma, realizar sua metamorfose. Então eles precisam sair desse esqueleto antigo e aguardar com que que seu esqueleto novo que seque e se forme. Vamos ver mais na frente. E eles vivem em ambientes tanto aquáticos quanto terrestres, né? E no mundo inteiro. Além disso, eles influem diretamente em toda a biosfera, né? Se você come uma frutinha, foi porque um inseto passou lá na flor e a polinizou. Se você as plantas crescem por conta de insetos decompositores que decomporam a matéria orgânica no solo era nutriente para as plantas. Então, toda a vida na Terra depende, direta ou indiretamente, dos insetos, desses artrópodes, não só os insetos, como também aracnídeos e crustáceos. Então, tudo que existe de vivo na Terra depende, primeiramente, da luz do Sol e também dos artrópodes, desse grande grupo de seres vivos. Entre esses artrópodes, eles dividem-se em cinco grupos. O primeiro grupo são o grupo dos insetos, são os mais comuns, né? Na nossa casa, você pensar o que tem de inseto, sempre tem lá uma baratinha escondida, uma formiguinha andando por cima da mesa, são todos insetos. Mas o que a gente define um inseto? Por que um inseto? Bem, um inseto ele tem algumas características diferentes dos outros. Os insetos eles possuem um corpo dividido em cabeça, tórax e abdômen. E ele possui seis patas. Então, se você vê um bichinho com seis patas, ali é um inseto. Se você vê um bichinho com mais patas, vai ser um aracnídeo, que vou falar daqui a pouco. Mas falando mais dos insetos, os insetos possuem um par de antenas, possuem seis patas, possuem um ou dois pares de asas e o corpo dividido em cabeça, tórax e abdômen. Já os outros bichinhos que também andam em casa são os aracnídeos, que o próprio nome fala, nos lembra logo a aranha. Mas não somente a aranha faz parte desse grupo. Dentro dos aracnídeos também estão
os carrapatos, os escorpiões e os ácaros. São todos bichinhos com oito patas. Então, além de possuir oito patas, eles também possuem o corpo dividido em cefalotórax e abdômen. O cefalotórax quer dizer céfalo, quer dizer cabeça, e o tórax, próprio corpo. Então, o tórax se fundiu, se juntou ao tórax, então não tem mais cabeça e tórax, tem o cefalotórax fusionado e o abdômen. Então, eles possuem patas especiais diferenciadas para a produção de venenos, ou então para inocular e conseguir fazer o repasto sanguíneo para inocular no seu hospedeiro. Eles possuem oito patas, como falei, e em algumas espécies são peçonhentas e ou transmissoras de doenças. Já o outro grupo são os crustáceos, né, que você com certeza adora comer um camarãozinho, comer uma lagosta, um caranguejo, um siri. Então, os crustáceos possuem 10 ou mais patas, né? Possuem patas especiais, né? Patas torácicas, patas abdominais, possuem patas com função sensitiva. Possuem também seu corpo dividido em cefalotórax e abdômen, como os crustáceos. Um outro grupo também, nós temos, são bichinhos mais compridinhos, com bastante patas, com mais de 20 pares de patas, são os quilópodes e os diplópodes. Os quilópodes são as centopeias ou lacraias, que eu falarei mais na frente, e os diplópodes são os piolhos de cobra ou emboás, que a gente, às vezes, ou outra acha lá andando pelo chão do quintal. Bem, vamos falar mais um pouco sobre eles. Dentro da estrutura dos insetos, possuem diversos sistemas diferenciados, né? Lembra aquela embriologia que eu falei que cada vez que evoluía, novas cavidades surgiam no embrião? Então, dentro de um inseto, possuem sistemas digestivos. O sistema digestivo é completo, gente, vai de boca até ânus. Tem um sistema circulatório, já possui um sistema nervoso ganglionar, com pequenos gânglios, que já prevê, antecipa um novo tipo de sistema nervoso que virá com os animais cordados, com os animais vertebrados. Então, eles já possuem um sistema respiratório, especialmente chamado de traqueal ou filotraqueal, em que eles, ou de brânquias, no caso dos crustáceos, em que eles possuem pequenos orifícios no seu corpo que, junto com a movimentação dos músculos, auxiliam na entrada e saída de oxigênio. Então, quanto mais o animal se movimenta, mais ocorre a entrada e saída de oxigênio, de as trocas gasosas, né, a entrada de oxigênio e a saída de gás carbônico, e assim os insetos conseguem realizar sua respiração. Muitos inseticidas, né, que, como o próprio nome fala, que matam insetos, eles atuam nesse sistema respiratório dos insetos, com o intuito de atuar, primeiramente, no sistema nervoso e bloquear a possibilidade do animal realizar sua respiração. Então, o animal acaba entrando num estado de anóxia, de falta de oxigênio no seu sistema como um todo, e acaba morrendo. Então, vários mecanismos de ação dos inseticidas atuam de maneira similar, mas quase todos atuando no impedimento da respiração dos insetos. Assim, nós conseguimos nos livrar dele, né? Que muitos insetos, pessoal, são insetos sinantrópicos, insetos indesejados ao nosso ambiente, né? São insetos como baratas, como cupins, como formigas, que causam danos à produção agrícola, à produção de madeira, corre a madeira da casa, também trazem doenças, contaminam nossos alimentos, umas moscas, por exemplo, que podem transmitir diversas doenças para nós. Então, esses animais indesejados, necessário um controle desses animais. Além, no entanto, outra relação com os insetos também é muito benéfica para nós. Se você vê alguém com um vestido de seda natural, esse vestido foi feito a partir do casulo, né, de pulpas da borboleta do bicho da seda. Então, é uma lagarta que produz uma fibra muito fina, que é a seda, em que ela é cultivada na sericicultura, na cultura de bicho da seda, para a produção de seda.
Outros insetos, como as abelhas, que nos fornecem mel, própolis, a cera, e polinizam todas as plantas, as flores, para que nós possamos ter nossos alimentos. E, além disso, muitas outras relações com os insetos, né? Muitos insetos são comestíveis. Existe, inclusive, uma proposta das Nações Unidas de se estimular o consumo de insetos como uma forma de proteína barata, né? Que os insetos são uma fonte riquíssima de proteína, além da carne animal, e uma fonte barata de se produzir. Então, existe muito preconceito com a ingestão de insetos, mas eles são uma fonte barata e muito rica de proteínas. Quem aqui não gosta de uma tanajura quando está na época de tanajura, né? Imagina, me lembrar o tempo de criança, a gente correndo atrás daquela competição de conseguir a tanajura, competindo com os pássaros, era muito legal. Mas continuando, os insetos possuem diversas fases de vida, né? E diversas fases de desenvolvimento, e também diferenciação entre machos e fêmeas. Quando a gente pensa, por exemplo, no mosquito da dengue, o Aedes aegypti, ele possui, para você saber se um mosquito é fêmea ou macho, eu vou te dar a dica agora. Você observa bem na cabeça dele se ele possui pequenos cílios ou penachos saindo da cabeça dele, aquelas duas anteninhas que ele possui na cabeça. Se ela for bem peludinha com grandes cílios, ele é um mosquito macho, ele não pica, mas ele atrai as fêmeas. E se ele tiver duas anteninhas fininhas, ele é um mosquito fêmea, precisa picar você para ingerir sangue e nutrir os seus ovos. Então, muito cuidado, tanto com a fêmea quanto o macho, mas principalmente com as fêmeas que estão por ali depositando ovos várias vezes, né, no seu ciclo de vida. E quando encontra o macho, vai produzir ovos férteis que gerarão novos mosquitos. E esses ovos eclodindo vão passar por diversas fases larvais dentro da água, né? Aquela água parada ali, água limpa, fresca, paradinha. E em cerca de uma semana, essa pupa, essa larva vai crescendo até que chega ao estado da pupa, que é essa fase final do desenvolvimento do mosquito, em que ele acaba saindo dessa pupa daqui, indo para a superfície da água e vai em busca de mamíferos para sugar o sangue, né, para fazer o repasse sanguíneo, ou de flores para ir atrás do seu néctar, como no caso dos machos. Um outro aracnídeo agora, mas com diversas fases diferentes na vida, são os carrapatos. Os carrapatos possuem diversas fases de ninfa até chegar à fase adulta e também transmitem diversas doenças, como as doenças nos cães, como a... Poxa, qual o nome dela? Não me lembro agora, mas agora até desafio a você. Pesquisa quais doenças os carrapatos podem trazer para os cães e inclusive para os humanos também. Algumas doenças são transmitidas pelo carrapato. Além disso, o carrapato macho e fêmea, no seu ciclo de vida, ele consegue sugar um pouco de sangue do hospedeiro, se solta, vai para o solo, muda de fase, volta para o hospedeiro de novo, outro hospedeiro, depois volta para o solo e volta. Então, essas mudanças de ninfas chegam à fase adulta que eles se reproduzem. O macho é menor, a fêmea é aquela maior, mais redondinha, mas que ela põe cerca de 800 ovos, mais ou menos, e que esses ovos vão sair novas ninfas que vão se proliferar por todo o local. Nesse caso, uma residência, eles podem subir muros. Se for um jardim, eles ficam meses nas folhas das plantas esperando alguém passar para se agarrar. Então, é uma praga muito difícil de se controlar. Além disso, tem outros tipos de artrópodes que possuem uma fase de desenvolvimento mais direta, que ele vai crescendo do ovo sem mudar de fase, vai crescendo, crescendo, até chegar à vida adulta sem mudar de forma, como no caso dos escorpiões. A escorpião fêmea, ela guarda seus filhotes nas suas costas e fica levando seus filhotes por um longo período, até que eles consigam ficar independentes. Ele não vai mudando de fase, ele vai crescendo, crescendo nas costas da mãe até que segue independente. No caso dos crustáceos, como no caranguejo, o caranguejo fêmea possui um abdômen mais largo, o macho tem uma fenda mais estreita no seu abdômen. Então, se você for consumir caranguejo, procure escolher mais caranguejos machos que caranguejos fêmeas, para que esse caranguejo fêmea possa se produzir mais ovos no seu ambiente natural. Ele possui diversas fases larvais ali no mangue até chegar à fase adulta. Portanto, os insetos realizam muita metamorfose.
Em especial, a mais comum, mais conhecida, são a metamorfose das borboletas, né? Aqui é uma foto lá do jardim de casa, em que eu plantei um pé de tomate e encontrei um local bem especial com ovos de lagarta e a pupa da lagarta logo ao lado dos ovos. Então a borboleta passou lá, colocou os ovos e em seguida a lagarta comeu algumas folhas e produziu a pupa. E um caso especial também de que aconteceu não só com ela, mas acontece com qualquer tipo de lagarta que virará uma borboleta, é que ela vai se alimentando, guardando nutrientes e vai passando sua fase de vida e ela começa a criar então a sua crisálida ou a sua pupa, em que dentro dela ela sofre uma metamorfose, em que ela vai mudar a sua forma de lagarta para a sua forma de borboleta. Isso dura alguns dias. E também os insetos, quando realizam essa metamorfose, realizam seu crescimento pela equidise, né? Já que eles trocam de pele, seu exoesqueleto, ele é rígido, então essa equidise ou muda vai servir para auxiliar eles no seu crescimento. Já que ele cresceu e não consegue mais esticar naquela pele rígida, então aquela pele se rompe, ele sai daquela pele velha e fica alguns minutos exposto ao ar, ao oxigênio, em que vai secar aquele exoesqueleto novo e ele poderá seguir na sua rotina. Cada espécie tem uma característica especial. No caso das cigarras, por exemplo, elas vivem cerca de 18 anos comendo raízes no solo, dentro do solo, e saem na sua forma alada, vivem cerca de 30 dias, em que o seu cício, né, que é aquele cantar da cigarra, ela fica se reproduzindo, cantando e cantando, até que seu abdômen estoura e ela acaba morrendo. Ela passa 18 anos no solo e só 30 dias voando. Outra espécie também que troca de pele, né, que no caso das aranhas, aracnídeos, também trocam de pele, os gafanhotos, os crustáceos também. Olha só a imagem do Siri trocando a sua pele antiga e saindo com sua pele nova em folha. Quando ele crescer novamente, ele vai trocar de pele novamente. Então, não só os artrópodes realizam isso, outras espécies que falaremos mais na frente, como os répteis, também realizam esse tipo de equidise, como as cobras. Um outro grupo também são os quilópodes e os diplópodes, né, que são os mais comuns na nossa casa, né? Vemos, uma vez ou outra, lá um piolhinho de cobra andando, perdidinho lá pela sala, procurando um local úmido para se aquecer, né? Para se esconder, e eles apresentam algumas diferenças, né? Os quilópodes são mais perigosos, tá certo? Eles são carnívoros, eles devoram pequenos animaizinhos lá dentro do solo, um tatuzinho, uma minhoca pequena. Ele tem um par de antenas longas, eles são bem ágeis, eles produzem veneno, são dotados de patas longas, não conseguem se enrolar. Ele possui um segmento um par de patas por cada segmento do seu corpo, um pouco mais achatados e são bem ágeis. Já os piolhos de cobras ou os emboás, eles apresentam movimentos lentos, você vê ele lá bem lentinho andando, eles são herbívoros, eles inclusive são melhores decompositores de matéria orgânica do que as minhocas, que acompanham muito bem a matéria orgânica. Se você encontrar um piolho de cobra, um emboá, bota ele lá no pezinho da planta, no jardim, para ele realizar a decomposição da matéria orgânica e auxiliar a sua planta a absorver nutrientes. Então eles possuem um par de anteninhas curtas, não produzem venenos, são capazes de enrolar assim, em espiral e têm um corpo mais cilíndrico e com maiores números de patas e segmentos no seu corpo. Então, gente, falamos hoje sobre os artrópodes, esse grupo enorme de insetos, mas tem um inseto que você não pode deixar de lado e ficar sempre de olho nele. É um inseto que também gosta de sombra e água fresca, que pode estar aí ao redor de casa. Então, fica de olho nesse mosquito aí, no mosquito da dengue. Procura ver se não tem água parada. Você já sabe muito bem, já falamos muitas vezes sobre como prevenir esse mosquito. Fica de olho, não dá sombra e água fresca para esse mosquito não, tá certo? Fica de olho nos insetos e aproveita bem, olha bem onde tem a ciência, a biologia no seu quintal, na sua casa, tá certo? Valeu por mais esse encontro. Até a próxima. Tchau, tchau.